Olha, quase está boa mundo. Ano passado não quase, olha, não me liguaço. É? Que ano passado não mandou todo zona, nasce bem, não quase é fogo. É? É. Bom. Mas se ela sondeu, se ela tome da pulverização. Que quase não é que a costa é fogo? Não. Ah, não, quase é boa, quase